chat, só explicando pra vocês o que aconteceu. Estou aqui no meio do lixão. Por quê? Porque o meu seguidor Adriano Belli me mandou um e-mail falando que achou essa arma. Aqui. E é uma arma meio easter egg. Então eu tô curioso. De acordo com o que o Adriano me falou, senhores, essa arma está por aqui. Mas eu vou ter que achar ela. Vou achar ela juntos. Tá perto de uma van azul. Zoada. É oficialmente aqui, ó. Chat, se vocês virem uma van azul, grita ali! Eu recebi essa proposta de pauta aí do Adriano. Adriano Belli, muito obrigado, Adriano. Se você estiver assistindo aí, é nóis. Talvez eu tenha aqui mais. Vamos ver se eu vou ter aqui mais. É uma arma secreta. Achei. Caralho! Caralho, que da hora! Caraca, que da hora! Desculpa o palavrão, chat. Esse é o lugar, chat, que Dex Deschon nos trouxe pra nos trair. E o Dex tem uma arma, mano. Chama Plano B. É uma pistola de energia. Ela tem 40 mil balas. Cadê? Deixa eu ver que arma que eu vou tirar. Bom, obviamente vou tirar esse rifle. Olha aí. Ih, tá escrito Dex, mano. Oh. Que foda, chat. Ai, puta que me parou. Se tem uma coisa que eu sei nessa vida, é que você não futuca a geladeira dos outros. Na melhor das ocasiões, você acha um galão de leite velho. É, já na pior... Puta que pariu, não acredito. É o Rage Bart Moss. Quem? O Bart Moss? Bart Moss do Data Crash Rabbit? O maluco que zoou a primeira rede? Bom, tio dele que não é. É ele sim. Eu reconheço esse aí de longe. Tinha cartaz de procurado na cidade inteira nos anos 20. Inimigo do Estado, vivo ou morto. Metade da cidade tava na caça. Pobre coitado. Acabou aqui escondido que nem rato numa geladeira. Até dar algum curto-circuito ele descongelar que nem carne. Aham. Há uns 20 anos pelo fedor. Bom, já aguentei o máximo que dava dessa merda. Vamos nessa. Peraí. Deve ter algum eletrônico aqui. Sei lá, relíquia da primeira rede, quase a manivela. É idiotice deixar pra trás. Mesmo que tenha, deve ser só tralha. Deve ser? Eu não sei não, hein? Só tem um jeito de saber. Deixa eu pensar um pouco. Disse o idiota que não viu a escotilha. Vai lá, dá uma olhada. Olha só. Tem mesmo. Um SGI Elisla. O melhor ciberdeck desse tipo. Deu só? Nem fudendo. É sujar um pouco as mãos de vez em quando. Nem fudendo. Pensa só, aquele cara da Afterlife, o Nix, eu acho que ele manja dessas tecnologias antigas. Fala com ele, vê no que dá. Vai que você sai ganhando alguma coisa. Pegar o Cyberdeck. Vou fechar. Mano, então a gente achou um Cyberdeck. Caraca, que da hora. A gente achou uma arma rara. Onde é que será que eu vejo esse Cyberdeck? Deve ser aqui, né? Ó. Será que é esse aqui? Não sei. Tem que ver depois. A gente achou o... Mano, que da hora o corpo do Dex tá aqui. E aí, traidor? Parece que alguém se deu mal e não fui eu, hein, ô. Caralho. Caralho, a arma tem 40 mil balas, chat. Vamos testar? Mano, esse é o fim do mapa. Olha, olha essa cena, velho. Que da hora. Será que dá pra ir até onde? Vamos ver. Uma hora que o jogo vai me barrar, ó.
Ah, aqui já... Não, aqui ainda dá. Eita, os lixos tudo voando. Vai crashar meu jogo, mano. Pera, deixa eu mandar um save. Deixa eu mandar um save antes, que vai que crasha meu jogo aqui. Mano. Que é isso? Será que foi o bagulho que me deu choque ali? Porque tinha um bagulho fumaçando. Às vezes eu não morri por causa da... Às vezes eu morri do choque. É, acho que foi do choque, ó. Porque aqui dá pra chegar, ó. Que isso? Acessando nova área, Rocky Ridge. Ó, o mapa pra quem quiser pegar o bagulho é aqui, hein, que tava, ó. Você tem que, tipo, passar do final da estrada e avançar bem pra chegar no corpo do Dex. Mano. Ele atira dinheiro. Essa arma atira dinheiro. Não é que ela tem 40 mil balas. É que eu tenho 40 mil dinheiros. Ela atira dinheiro. A arma dá tiro de dinheiro, velho. Como assim? Mano, que viagem, velho. Mano, olha essa região do mapa, irmão. Que loucura. Mano, não, mas tudo bem. É um dinheirinho por tiro. É barato. Tem alguma descrição essa arma, será? Vamos ver. Balas têm mais chances de aplicar sangramento, mas fique de olho na sua carteira. Cada disparo custa um edinho. Caralho, velho, mas esse fim do mapa é muito insano, mano. É muito insano. Aqui, ó, aqui é o lixo voando já, ó. Porque aí não tem preenchimento pro lixo, não. Mano, o jogo vai deixando a gente ir, velho. O jogo não tá me barrando até agora, não. Tá me deixando ir. Eu não sei onde eu vou chegar. Não, vou chegar ali, ó. Ali é meu limite, provavelmente. Chat, eu tô chegando tão longe porque eu tô de pulo duplo, tá? Mano, isso é muito da hora, velho. Ah, aqui é o limite, aqui é o limite. Aí ele vai me teleportar pra trás. Esse é o limite, chat. A gente chegou no fim do mapa, mano. O fim do mapa do Cyberpunk. Caraca, velho, olha isso. Caraca, chat. Que coisa incrível, velho. Cadê? Não, eu quero... Tô voando, né, obviamente. Cadê? Tira a profundidade. Mano, que da hora, velho, ó. Cadê? Tira meu personagem, cadê? É, personagem não visível. Mano, eu tô muito impressionado. É muito da hora, velho. É muito da hora, mano, é muito da hora. É muito da hora, é muito da hora, é muito da hora.
Mano, é o fim do mapa e tem uma arma especial secreta, tá ligado? Tipo, é muito insano isso. Mano, muito massa. Para, chat. Para, que piração. Que piração da porra. Lixão da Carmin. Ao redor do mapa inteiro? Não, dos outros lados é deserto. Esse aqui é o lado do lixão. Mano, é muito da hora, sério. Nossa, que da hora. Que da hora. Nossa, eu tô muito feliz, velho. Nossa, é muito da hora. É muito louco. Cara, beleza, eu vou testar a arma, mas antes eu vou lá na Afterlife pra ver se a gente encontra o valor desse Cyberdeck. Quer ver que eu vou ser cobrado pra arrumar o Cyberdeck? Mas se for um Cyberdeck lendário, apesar do meu Cyberdeck ser incrível, talvez valha a pena. Oxi, no banheiro? Ah, não. Esqueceu alguma parada? Achei o deck do Bartmoss. Escuta, eu achei um deck do Bartmoss, eu acho. Uhum. É, e o que mais? Umas fitas do Alan Turing? Sério, pô. Dá uma olhada aí. Eita, porra. Que é isso, vê? Que é isso, vê? Achei numa geladeira, não interessa. Achei na minha árvore de Natal. Tá, sei. Falando sério agora. Aqui, presta atenção. Não te interessa. Tá querendo o que com isso? Bom, o treco tá velho, danificado pela umidade. Mas a criptografia na memória deve ser quase... divina. Vai, sem enrolação, sim ou não? Dá pra tentar, mas o fracasso é uma possibilidade. E eu perco todos os dados de uma vez por todas. Acha que o disco tá danificado? Porra, peraí, eu não sei agora. Agora eu tô com medo de quebrar o bagulho, velho. Ai, manda ver. Não arrisca, não petisca. É isso. Ah, me passa o deck pelo balcão. Já é. Todo seu. Todo seu? Ai, ai, vê. Cadê a reverência? Acho que se tu encontrasse o Santo Graal nessa porra, ia usar ele pra comer pipoca doce no maior foda-se. No maior foda-se. Então vamos resolver isso aí. Tá quase tudo corrompido. Mas só quase. É senha? Ataque de dicionário? Talvez. Nada demais. E se eu injetar um comando? Ai, ai, é, tamo na boa. Ai, ai, é. Dar um trabalhinho, mas não é nada demais. E de todas as pessoas, eu esperava mais do barco. Ó, o que temos aqui? Ai, tu já viu, né? O bagulho frita o cérebro. Quer mesmo pegar nessa coisa aí? Porra, caralho, mas que doideira! Pensa, vê, pra ontem. Se tu enrolar, o cérebro do maluco vai pipocar de vez. Encontra uma forma de salvar o Nix. Mano, me pluga lá, caralho. BDBD1C55. BD... BD 55 BD 1C 55 E9 BD. BD 1C 55 E9 BD. Show. Consegui. Ai, como dói. Ai, como dói. Acho que sim. Ai, mas eu acho que a minha cabeça virou churrasquinho. Caralho, me fudi todo. O que aconteceu? Ai. Tu começou a ter convulsão, faltou luz, tinha até tomada pipocando. Então, eu sentei aqui e resolvi pra você. Peraí, calma lá.
Então tu invadiu o deck do Bart Moss, tipo... Tu mesmo, é? Acho que só tive sorte. Não tá com cara de sorte pra mim. Então tá. Deixa eu ver o que tu descolou desse artefato aí. Registro, camada, histórico de conversa. É, tem potencial, mas não é uma bomba. Uma pena. Bom, acho que eu posso procurar mais. Ver se acho alguma coisa mais interessante. Escuta, geralmente cobro uma taxa pelos meus serviços. Mas dessa vez acho que quem prestou um serviço foi tu, né? Toma isso. Tem umas demons nesse carro aí. Não foi o Bartmoss que programou eles, mas devem servir pra alguma coisa. Valeu, Nix. Tu vai ficar numa boa? Sem treta? Ou quer uma ajuda? Não, pode relaxar. A recomendação médica é usar analgésico com uísque que dá certo. Tá. Cara, aí... É isso? Achar uns criminosos só pra testar a arma, então. Eu não entendi. Será que acabou a missão? Será que eu tinha mais... Será que eu fiz errado? Beleza, a arma é comum. Atirar... Que isso? Aqui, rapaz. Caralho, a arma rasga os caras, velho, porque ela causa sangramento. Mano, é um revólver irado, mas atira dinheiro, né? Não podemos esquecer disso aí, ó. Mas ela é da hora, mano, ela é da hora, a arma é da hora. A arma é da hora, deu uma missãozinha, deu XP. Eu não sei se apareceu mais uma missão, tá pra nascer um homem que vai mandar em mim. Esse aqui é o Quadjuri, que ela acabou de mandar mensagem. Mano, e é isso. Eu não sei, eu não saquei, talvez tenha mais coisa pra explorar. Eu vou pesquisar sobre isso aqui, manos. Tem que explorar. Eu não peguei o bagulho, eu deixei lá? Não, eu peguei. Ele me devolveu, ele me deu só os Demon. Os Daimon. Não sei, manos. Eu vou explorar mais isso aqui, velho. Eu só sei disso. Tinha que pegar de volta, tem certeza? Acho que tem que pegar de volta, não. Acho que já veio automaticamente pra mim. Cara. Achei massa. Eu vou ter que pesquisar mais sobre isso. Eu vou ter que ir mais a fundo. Peguei, ó. Escuta, de um trilha-rede... Ai, ai. Mano, foi da hora. Foi da hora, a gente vai pesquisar mais. Eu não sei o que rolou, mas foi da hora. E a arma é boa e o easter egg é legal. E a região do final do mapa foi foda.